Miss Singleton, conte-nos o que veio aqui fazer. O grande tour? Rangoon, Singapura, Bangkok, Saigão... Vim para me casar. O meu noivo é funcionário em Mandalay. Estamos noivos há 7 anos. Mas ele fugiu. Abandonou-me no cais e embarcou para Singapura. Vou atrás dele. A ver se eu agarro pelo resganete